Sejam bem-vindos à Casa do Mosteiro de Landim. Estamos aqui na entrada principal, rodeados de cameleiras centenárias. Há basicamente dois grandes momentos na história desta casa. Inicialmente, um primeiro mosteiro é do século XII e, portanto, pertenceu à Ordem dos Cónigos Regrantes de Santo Agostinho até à sua extinção em 1770. A partir desse momento, em 1772, foi adquirido por o meu antepassado, Manuel Batista Landim, e está desde essa altura, há 240 anos, na posse da mesma família. Os descendentes de Manuel Batista Landim têm mantido cuidadosamente este património ao longo de várias gerações da mesma família, um espaço que conjuga história e natureza na perfeição. Portanto, estamos aqui no claustro do mosteiro. Este claustro foi reformulado no século XVI, portanto é um claustro, portanto, o anterior mosteiro era românico e, portanto, este claustro é um claustro do estilo maneirista. É um espaço muito, muito agradável e que neste momento nós também alugamos para eventos, não é? Ao longo deste claustro temos ainda o antigo refeitório do mosteiro, que tem um belíssimo teto em talha. Por estes claustros passou Camilo Castelo Branco, deixando a sua marca na história da Casa do Mosteiro de Landim. Aqui passou largas temporadas, aproveitando a tranquilidade para escrever algumas páginas dos seus romances. Estamos aqui agora na biblioteca. A biblioteca é um espaço belíssimo, tem aqui ainda muitos livros a precisar de ser catalogados, mas isto é um dia há de se conseguir. E neste momento também temos aqui uma mesa que é um conjunto um bocadinho das memórias de família. Camilo Castelo Branco era um amigo do meu tetravô e passava aqui largas temporadas, não só porque aqui era uma casa de boa comida e de boa dormida. Estamos aqui no recinto do Jogo da Bela e temos ao longe a Casa do Passo. Portanto, o Jogo da Bela é um recinto que em Portugal é relativamente raro e porque sabemos, só há mais dois em Portugal. A Casa do Passo era uma casa de lazer dos cónobos, portanto, imaginamos que não só eles descansassem ali, como também, eventualmente, jogassem. A Casa do Passo, para além de estar muito bem enquadrada, tem um conjunto de azulejos setecentistas que são belíssimos.